Continuando, gente, vamos começar agora os exercícios da FAMECA, que também são feitos pela VUNESP. E a primeira questão de física é a questão 15 da prova, que fala que, com a chegada dos carros elétricos, a capacidade de aceleração de um veículo tem atingido valores surpreendentes. Atualmente, protótipos de carros elétricos em testes de aceleração são capazes de ir de 0 km por hora a 108 km por hora em apenas 2 segundos. Considere, na letra A, que um protótipo testado tenha sido capaz de acelerar conforme o texto descrito acima. Determine o valor da sua aceleração média no Sistema Internacional. Sistema Internacional. Qual é a unidade de medida da aceleração no Sistema Internacional? Metros por segundo ao quadrado. Exatamente, então é isso que a gente quer. Para que a nossa aceleração esteja em metros por segundo ao quadrado, o nosso tempo tem que estar em segundos e a nossa variação da velocidade tem que estar em metros por segundo. E aí é que mora o problema, né? Que está em quilômetros por hora. Então, quais são os nossos dados da letra A? A aceleração que a gente quer. A velocidade inicial é 0 km por hora. A velocidade final, 108 km por hora. Intervalo de tempo, 2 segundos. Beleza. 0 km por hora é a mesma coisa que 0 metros por segundo, né? Que é parado independente de qual é a unidade de medida que a gente está usando. A velocidade de 108 km por hora é que é o problema. A gente tem que transformar isso para metros por segundo. Duas possibilidades, divide por 3,6 ou usa aquela regrinha de 3, 10 metros por segundo, 36 km por hora, 20 é 72, 30 é 108, então 30 metros por segundo. Ok, agora sim, tá todo mundo no tempo internacional, vamos fazer a conta. A aceleração é delta V sobre delta T, a aceleração V final menos V inicial dividido por 2, que é o nosso delta T, V final é 30, V inicial é 0, 30 menos 0 é 30, dividido por 2 dá 15, metros por segundo ao quadrado. Essa é a letra A. Beleza, vamos para a letra B. Desejando-se comparar a performance desse protótipo de carro elétrico testado com a de um carro popular, que é capaz de manter a aceleração constante de 3 metros por segundo ao quadrado, realiza-se uma competição de arrancada entre esses dois carros, ambos partindo do repouso ao mesmo tempo. Então, os dois estavam parados inicialmente, no mesmo instante os dois começaram a acelerar. Determine o deslocamento realizado em metros e a velocidade final em quilômetros por hora obtidos pelo carro popular no instante em que o carro elétrico atinge 108 km por hora. Então, o que a gente precisa pensar? Vamos lá. Ele quer saber quanto andou e qual foi a velocidade final do carro popular no instante em que o carro elétrico atingiu 108 km por hora, ou seja, 2 segundos depois, segundo aquele anunciado lá de cima. Tá bom, então o que que a gente tem? A velocidade inicial é zero, a aceleração desse carro popular é 3 metros por segundo ao quadrado, e nesse instante significa que demorou 2 segundos. Quanto ele andou, delta S, deslocamento, e qual é a velocidade final, cuidado que ele quer em quilômetros por hora. Eu acabei de perceber que eu não tinha passado por quilômetros por hora e corrigi. Para vocês verem que esses detalhes às vezes pegam até a gente que já está super acostumado a fazer exercícios assim. Então tomem muito cuidado. São pequenas distrações assim que acabam atrapalhando na hora de uma prova séria, né? Que não dá pra gente errar. Então, vamos lá. Vou calcular primeiro a velocidade final, que acho que é mais fácil, porque pensem comigo. Velocidade final, a gente quer. Velocidade inicial, a gente tem. Aceleração, a gente tem. Tempo, a gente tem. Vovô Ateu. Função horária das velocidades. V final é o que a gente quer, V inicial é zero, aceleração é 3, tempo é 2. 3 vezes 2 é 6, mais 0 dá 6 metros por segundo, mas ele quer em quilômetros por hora. Então, a gente vai multiplicar por 3,6, é o contrário do que a gente fez antes. 6 vezes 3,6, eita, cortou um pedaço. Dá 21,6 km por hora. Então, essa é a primeira parte da resposta, letra B. Na segunda parte, a gente vai ter que pensar tudo isso para calcular o delta S. Então, a gente vai precisar de uma fórmula que não seja vovô Ateu, porque vovô Ateu não tem delta S. Então, a gente tem duas possibilidades. A gente tem o Torricelli, que é V quadrado igual a V0 ao quadrado mais 2A delta S, porém, o Torricelli precisa do valor da velocidade final que a gente acabou de calcular. Supondo que a gente tivesse calculado errado, a gente errar a outra também. Então, vamos usar uma que não dependa de coisas que a gente calculou, certo? Lembra desse? Não é bem um truque, né? É meio que um por garantia, sabe? Então, vou usar outra que não depende de velocidade final, que é um sorvetão. É a função horária das posições para o movimento retilíneo uniformemente variado.
S é igual a S0 mais V0T mais AT quadrado sobre 2. V0 é zero. Então, esse termo aqui do meio, 0 vezes T, vai dar zero, ele vai sumir. Beleza. O S0 eu vou passar para o outro lado, subtraindo, então vai ficar S menos S0, que é delta S. E do lado de cá, a gente tem A, que é 3, vezes T, que é 2 ao quadrado dividido por 2. Ok. S menos S0 é delta S, e do lado de lá, a gente vai fazer 2 ao quadrado, que é 4. Aí, a gente tem duas possibilidades. A gente pode multiplicar o 3 vezes 4 dá 12, para depois dividir por 2, que vai dar 6. Ou a gente pode simplificar o 4 com 2, que dá 2, depois multiplicar por 3, que também dá 6. Então, vocês escolhem. Eu, como sempre, escolhi simplificar. 3 vezes 2 é 6. Estava todo no sistema internacional, né? Então, metros, segunda parte da resposta da letra B. E agora a gente acabou.